E estamos de volta para mais um mesão de Commander com os apoiadores do Diário Planinauta. Hoje, né, temos novamente Dedé trazendo mais um deck diferente de Doctor Who, né, Dedé? E esse deck aí? Então, ele é The War Doctor e a Clara Oswald. A Clara, eu escolhi verde, então é um deck Naya. Tá. É, qual é a proposta do deck? É eu exilar coisas minhas, de vocês, Grave, pra colocar contadores de tempo no Doctor. Uhum. A Clara, ela, toda vez que tem uma habilidade trigada de um Doctor, ela dobra. Uhum. E quais são as habilidades do meu Doctor? É, toda vez que eu exilo uma ou mais qualquer coisa, ou eu coloco cards suspensos, eu coloco contador nele. Daí no combate, se ele estiver atacando, triga ele. E eu vou dar o dano a qualquer alvo com o valor de contadores de tempo que tem nele. Meu Deus. Então basicamente é um deck com cascata, porque na cascata eu conto um de cada vez, então eu vou colocando marcadores um de cada vez. Tá. E eu faço a baguncinha. Ok. E vamos ver se ele funciona. Ok. Eu gostei bastante desse deck. É um dos meus favoritos de Doctor Who que eu montei do zero. Beleza. Vamos ver se ele brilha. Parece ter o potencial de jambrolhar bastante. Temos também aqui nosso amigo Douglas, o Doug, vindo com uma carta que ele inventou, né? Porque ele falou o nome dessa carta aqui, todo mundo ficou: quê? Acabei de imprimir ele. Brian Stoutarm. Que deck é esse, cara? Esse deck aqui, eu achei ele vendendo num aplicativo que a gente tem, muito famoso aí de coisas que vem da China. Beleza. E aí, os caras vendiam esse deck por R$30. Cara. Aí eu falei, não é possível, um deck de comando sem terrenos. Aí eu falei, vou pegar. Aí eu peguei ele e fui mexendo nele com o tempo. A ideia dele é descer meus bichos, sacrificar eles pra dar dano direto em um player e recuperar essa vida, entendeu? Nossa, ele é tipo um fling, né? É um fling fixo no comandante, né? Fling com lifelink, moleque. Beleza. Vamos ver se ele roda. Eu acho que de umas 5 plays que eu tive, uma vez só ele rodou. Não, eu quero ver muito esse deck rodando, mano. Temos também aqui nosso querido amigo Nerd Luiz, já veterano aqui desse canal, voltando com a Beluna. Ele já jogou uma vez aqui com a Beluna, mas eu acho que eu não lembro se ela performou muito bem. Como é que foi? Eu não lembro. Não, rodou nada. Foi naquela mesa que a gente jogou com o tio Vini, que ele deu gold pra todos os bichos. Ah, é verdade. Nossa, o tio Vini zaralhou aquela mesa. É, aquela mesa foi o caos, mas estou com a Beluna, meu Temur Spell Slinger do coração. Eu fiquei apaixonado pela carta quando lançou a nova coleção de Eldraine. E é um deck bacana, assim, ele não é um deck muito forte, mas é um deck super divertido de jogar. E a maioria das cartas eu montei com a ajuda da comunidade aí do Diário Planinauta, né? Fui pegando com a galera aí, porque a aventura é tudo muito baratinha, né? E boa. Todo mundo abriu um monte de aventura comum, eu falei, estou pegando as aventuras Temur. Boa, nice, é isso. Inclusive, você me deu o comandante. É isso, o comandante foi presente aí, né, pô... Agradecimento esse tempo aí de apoio, de amizade, é isso, tamo junto. E eu tô vindo novamente, rapaziada, com a bracket, né, deckzinho de pirata, Jinxalan, não modifiquei ainda. Eu joguei uma mesa com ele já semana passada, porque, na verdade, pra quem tá assistindo no Twitch vai ficar estranho, né, porque eu joguei com esse deck hoje. Esse é o segundo jogo que a gente tá jogando do dia. Mas pra vocês que estão assistindo no YouTube, foi semana passada, eu joguei com esse deck. Ele não performou mal, mas eu acho que ele pode performar melhor, né. Vamos ver se, né, nesse game eu dou mais sorte, compro coisas melhores e o deck performa um pouquinho melhor. Beleza? É isso. Korvac me lembrou da Firebat. Vou abrir a Firebat. O que é Firebat, Thiago? Firebat pra vocês, só pra quem assiste as gameplays do canal ao vivo na twitch.tv/diarioplaninauta, pode fazer aí, colocar seus pistola points no canal em algum dos jogadores, e aí quem acertar, né, leva uma bolada de pistola points pra casa. Eu tô pensando em coisas bem legais em 2024 pra gente fazer umas brincadeiras com esses pistola points, beleza? Então é isso, vou abrir a Firebat aqui agora. Enquanto isso, eu vou pedir pra nossa querida amiga Dedé fazer as honras aí. Dedé, vambora!
Bora lá. Draw. Templo Elf Tenet é um templo, eu vou dar um square, vou manter, e eu tô passando, Douglas. Beleza, vou dar o meu draw aqui. Legal, eu vou descer Colina da Rocha Espinhosa, é um terreno que tem Hideaway. Ele entra tapado, ele gera uma vermelha, e quando ele entra no campo, eu olho as quatro, são quatro do topo. Eu olho quatro delas, e aí eu posso escolher uma delas pra ficar exilada com ele. E aí, se um oponente meu sofrer 7 pontos de dano ou mais naquele turno, eu posso pagar uma vermelha, tapar ele pra castar aquela carta que tá exilada nele, sem pagar os custos, né? Bom. Então, vai ser essa daqui, o restante vai pro fundo aleatório. Não sei o rimor, só fala no fundo, vai ser assim mesmo. Não que vai mudar muita coisa. E pode ir. Boa. Primeiro eu queria falar que eu adorei o War Doctor, não conhecia a carta, e vou colocar nas 99 do meu Gandalf G-Sky, que é de marcador de tempo. Meu Deus. Ó. Troll. Tô fazendo torre de comando, vai. Humilde. Draw. Holy shit, man. Vou fazer o caminho da ascendência. Entra virado. Se dá uma mana de qualquer cor do meu comandante. Quando fizer uma mágica que compartilha o tipo do meu comandante, dou vidência 1. E pode ir, Dedé. Era só um cinetinho arcano que eu queria comprar. Montanha, tô pagando 2. E Farseeking. Eu vou procurar uma planície, uma ilha, um pântano, uma montanha. E eu já vou passando. Vou pegar uma coisa que seja 2. 2 de quê? Deixa eu ver. Tá. Pode indo, Douglas. Beleza. Eu comprei aqui. Vou descer meu terreno pro turno. E eu vou passar. Não tem mais nada pra fazer, não. Pode ir? Boa. Só nos jogos humildes. Não. Floresta. Deixa eu ver. Acho que tá no outro deck. Paga 2, tô fazendo Sinete Arcano. Vai. Era tudo que eu queria. Nem foi meu draw do topo, não. Imagina. eu vou fazer isso aqui. Eu vou fazer uma cascata de enxofre, ela entra em campo de batalha virada, a menos que eu revele uma montanha ou uma ilha, que claramente eu não tenho, e então eu tô passando. Dedé nem terminou de procurar ainda, tá ligado? Droga. Tá todo mundo muito humilde, né? Jogando rápido, sim. Mana vai e tal. Desvirado. Então... vamos ver. Uma planície. H2 Arcanice Net. Vou pagar 3 e Decanter of Endless Water. É uma pedra de mana que gera em qualquer cor e eu não tenho o número de cartas máximas na mão. Pera aí. Calma, você tá com 4 terrenos, né? 1, 2, 3, 4. Ah, tá, não. É que eu olhei assim, meu Deus, o que tá acontecendo ali? Eu tenho 2 terrenos, eu tenho tipo 6, pera. Eu fiz Farseeking, daí eu baixei o Sinete, daí eu baixei o Decantar. Ela rampou nos dois. Tá, tá. E estou com 4 cartas na mão e podem ir. Beleza. Comprar pro turno. Eu só fiz verde pra corrigir o problema de mana do boss. O Bruno falou... O Boros é complicado pra... o Bruno falou, a galera aprendeu a lição, não fazer só o Ring Sinete. Eu cheguei na live bem nessa hora, mano. Foi muito engraçado. Cara, eu tenho uma carta pra jogar, só que... Eu vou jogar, porque senão ela vai morrer na mão aqui. E como
A Andressa falou, Boros pra comprar é complicado. Eu vou pagar 3. Eu acho essa carta aqui muito, muito da hora pelo texto dela. O nome dela, o que ela faz é muito, muito condizente, né? A Brobeach. É... Nossa, é muito bom. De ameaçar. Qualquer um de vocês pode escolher levar 5 de dano. Se ninguém escolher, aí eu vou comprar 3 cartas. Qual é? Por mim, você compra 3. Compra aí, vai, bora, cidadinho. É, e eu vou ter que descartar a maioria. Posso, Thiagão? Fala, seja feliz. Foi na base da ameaça, tá vendo? Toma 5. Então eu comprei 1, 2, 3. Nossa, eu queria lindo, vou descartar duas cartas aqui. Tá, primeiro que eu vou descartar vai ser... carinha da Maru, ele, o poder e a resistência dele é igual ao número de carta na mão de alguém. E eu vou descartar também essa preço da lealdade, que eu ganho o controle da criatura de alguém. Deixa eu ver se eu já tenho 7. Tenho 7 na mão. Pode ir? Boa. Upkeep draw. End do turno. Vou pagar... 3. Tô fazendo Monumento de Razoré. As mágicas de criatura vermelha custam 1 a menos. Toda vez que eu conjuro uma criatura, eu posso descartar uma carta e comprar uma carta. Eu vou fazer isso. Deixa eu ver. Vou passar, pode ir. Humilde. Humilde. Vou comprar a carta do turno. Eu vou morrer com isso aqui, provavelmente. Eu não vou fazer isso agora, não. Eu vou fazer um... Ah, se vive uma vez, Thiagão. Não, você que vai me matar. Eu vou fazer o pátio reservado, escolhendo piratas, obviamente. Vou pagar 3, e aí eu vou fazer a negociadora. Essa carta aqui é boa pra todo mundo, hein? Negociadora da Frota da Tormenta. Ela é uma pirata sirena, 2/2 com voar, e ela tem negociação. Bora, spell table. Toda vez que ela ataca, cada jogador revela a card do topo do próprio Grimório. Para cada card não de terreno, eu crio uma ficha de mapa. E em seguida, cada jogador compra uma carta. Olha que carta maravilhosa! Olha que carta Negociadora, o quê? O nome dela? Negociadora da Frota da Tormenta. Pô, podia muito ajudar, né, o Spelter? Nossa, não tá achando nem ferrando. Deixa em... pegar outras línguas, que daí ele também pode pegar. Tá. Eu vou fazer a evidência do caminho da ascendência. Vou deixar no topo. E eu vou passar. Tentar, enquanto eu tento fazer o spell table, reconhecer essa aposta dessa carta. Mentira, você não é aposta não. Você é uma carta muito linda. Oi, demônio! Puta merda. Valeu, spell table. Tamo junto. Uma, duas, três, quatro. Eu vou tentar trazer o War Doctor. Anula, Nerd Luiz, anula. Fez. Isso fez. É, guys, eu acho que essa carta não existe no spell table. Só pra... devolvendo uma montanha e baixando. Horus Garrison, entrevirado. Aventura quase não tem anula, não, pô. Vou pagar 2 e tô baixando uma Lightning's Grip. E aí, entrou. Equipando no War Doctor. Uhum. Equipadaço. Vai e bater? Passei. Não, vou passar. Beleza. Vai entregar ele no combate, não vou atacar, então tá suave. Beleza. Vou dar o meu draw pro turno. Vou descer uma montanha. Tenho 4. Acho bom. Deixa um blockerzinho. Vou pagar 4 pra descer meu comandante. Brion aí. Life Link.
É isso aí. Tô passando. Mano, boa. Agora que eu percebi a arte dele é muito escrota, cara. Ele tá atacando. Ele tá atacando o bicho. Ah, moleque, vai se fuder. Da hora. Desde do turno. Pelo amor de Deus, cara. Tá bom. Quatro manas. Ah, vou virar isso aqui também. Tô fazendo Lozan, Legado dos Dragões. Custa um a menos, criatura vermelha. Eu posso... Quando eu casto, eu posso descartar uma carta e comprar uma carta. Eu vou descartar? Não. Tá. Ele tem voar, toda vez que eu conjuro uma mágica de aventura ou de dragão, ele causa dano igual ao CMC a qualquer alvo que não seja um comandante. Estou passando. Nice, é nice. Eu gosto desses decks do Nerd Luiz que eles não necessariamente. Eles aí ficam batendo, tá ligado? Mas ele não, bater é chato. É, pode chato. Ficar jogando, enrolando e pererê pão duro. Ó, vou fazer o terreno do turno. Vamos fazer o terreno do turno ainda não. Vou jogar direito, tá? Combate. Nossa, velho. Ai, o Lozan é voa, né? É voa. Caralho. Mas esse bicho aí é quanto? Ah, é 2-2, pô. Mas que dois, é? Se ele encaixa o golpe, o que acontece? Então, quando ele ataca, cada jogador revela a carta do topo. Aí pra cada carta que não for terreno, eu crio uma ficha de mapa e depois todo mundo compra uma carta. Ou seja, ela é muito boa. Ela é muito não, boa. Eu vou tomar 2, pô, bater. Comprar a carta, manda. Então vamos lá, bateu Nerd Luz 2 aí voando. Tá, a gente revela o topo agora, primeiro, né? Todo mundo revela o topo. Ignite Future. Caralho, aqui é um bizarro. Tinha que ser essa carta. Tinha que ser essa carta merda, né? Ainda bem que eu não baixei o terreno do turno, cara. Tinha que ser. O meu é. Tá, então é um gigantinho aqui. Eu vou criar 3 mapas, é isso? Caralho, ó. Mapa... E aí todo mundo compra. Essa carta, né? É isso. E o Nerd Luiz perde 2 de vida. Uhum. Eu vou fazer o Penhasco Vicejante pós-combate, né? E aí vou escolher, sei lá, azul. Azul? Não, acho que vou escolher preto, hein? Escolher preto. E aí... Não. Ih, não... eu não vou poder fazer ele não, agora que eu me liguei. Eu odeio esse jogo, cara. Matemática. Não, é porque eu acabei de perceber que nenhum terreno meu já era preto. E a carta que eu quero jogar é preta. Porra, tô vendo. Vou deixar esse... Ele entra tapado, né? Não, ele não ia conseguir fazer a mágica. Ele entra tapado. Vou fazer Contatos do Mercado Negro. É isso. Pô, queria muito fazer essa carta. Ganhou. Pô, irmão. Pô, calma aí, né, irmão? A carta mais cara do deck. É, se pá, custa o valor do deck inteiro. O valor cara. Do deck. No início da minha manutenção e também o alto potencial de me matar com essa carta. Porque, né, é aquilo, né? Ganância é o que acaba com o homem. No início da minha fase principal pré-combate, eu crio uma ficha de tesouro. Eu posso escolher um, né? Ou mais. Crio uma ficha de tesouro, perco de vida. Compro uma carta, perco 2 de vida. Crio um metamorfo, perco 3 de vida. É isso. E pra não perder o passeio, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou pagar um aqui, estourar um mapa dando negociadora como alvo. Revelado topo. Pra explorar, né, no caso. Vamos lá. Uhum. É uma traição do rei Narfi. Cada jogador tritura 4 cards. Em seguida, você pode exilar um card de criatura de um oponente. Até o final do turno, você pode cujar mágica dentro dos cards exilados com rei Narfi. Pode gastar mana como se fosse qualquer cor. Eu quero isso aqui. Isso aqui parece engraçado, né? 2, 3, 1. Exilar é bom. Eu não sei se eu quero isso aqui não, guys. Na moral, com todo respeito. Até o final do turno você pode conjurar a mágica e pode gastar mana como se fosse qualquer. Eu vou me arrepender muito de fazer isso, eu acho. Mas acho que eu vou jogar isso pra baixo. 3, vai me sobrar 2 mana. Porque eu não vou conseguir fazer 2 mágicas no próximo turno. Então, lá pra baixo. É isso. E aí eu boto o marcadorzinho aqui e tá jogando, Dedé. Beleza. Quanto é essa moça que voa? Do minha, minha ou do Nerd Luz? Boa, chicas. A minha agora tá 3-3. Não vai roubar ela não, né? Não. Pô, tá
tá cheio de maldade aí já. É, fora que eu ia ter que exilar, né? E aí ia botar marcador de tempo no The War Doctor aí também. Não ia dar certo. Nossa, meu deck vai ajudar muito o War Doctor. Sim. Me liguei. Bom, eu vou exilar, eu vou castar isso aqui pra ver o que que vem. Opa, pera. Pra ver o que que vem, daí eu penso melhor. Deixa eu corrigir. Ah, não, isso aqui é vermelho, beleza. Quatro aqui, eu tô castando Ignite of the Future, aquela que eu revelei. Eu exilo três cartas do topo do meu grimório e eu posso jogá-los até o meu próximo turno. Uhum. Ela tem flashback, pagando 8. Se eu usar com flashback, eu não preciso pagar as cartas que eu for jogar. Carai. Então eu vou exilar. Activate. E como eu exilei uma vez, isso de uma vez só, eu vou colocar um marcador só no The War Doctor. Tá com marcador de coisas. Isso aqui vai com coisas. Isso aqui fica exilado. Eu posso rampar. Posso exilar X cartas do topo. Jogar para o próximo turno. E a varinha. O que a varinha faz? Rolar um D20. O jogador exila do topo. Descastar. Tá. Carai. Sem pagar o custo de mana, Jesus Cristo. É, mas assim. Eu pago 8, né? Não, né? Ah. Paga 4, né? Não, pagar 8. Não, o flashback, pagar 8. Flashback é 8. Não, pô, tô falando da varinha. Ah, varinha. Ah, não, sim. Mas tem que rolar 20, eu acho, que pra não... Não, pô. Você vai exilar de cada jogador, de cada oponente, e se você tirar de 1 a 9, você conjura uma. Mas é... 10 a 19, 2 e 20 conjura 3 sem pagar o custo de mana. É feitiço nessas coisas. É feitiço instantâneo de vocês. Bom, eu vou gastar o Cultivate, que daí a gente rampa, Raps. E a gente tem bastante mana. Porra, nunca vi tanta mana. Que inveja. Que inveja. Vou pegar... Vou abrir aqui só. Vou pegar uma montanha. E uma floresta. Deixa eu embaralhar aqui. A montanha vai entrar virada. Virada. Eu vou castar aqui, virado, Jungler Shrine. Dentro virado, ele gera Naya. Alright. Uma mana do turno. Essa foi a do turno, né? Isso, e eu tô passando, vai lá. Boa. Salve, Rafa! Como é que você tá, meu querido? Estive em São Paulo há pouco tempo e fui lá na Epic, lugar muito top. Pô, Epic, cara, é um dos meus lugares favoritos aqui de São Paulo. Tipo, sem demagogia, irmão. Na moralzinha mesmo, gosto muito de encontrar a galera lá, jogar evento, mano. Meu terreno pro turno vai ser um templo do Fausto Deus. Ele tá ativo, que ele é... ele é o quinto aí. E aí, vou pagar 5. Duas incolores. 3, 4, 5. E vou castar o Kazu, o Tirano dos Penhascos. Da é um carinha que, pra me proteger, né, levando pancada, que é toda vez que uma criatura que um oponente controla declara ataque pra mim, o cara pode escolher, a pessoa pode escolher pagar 3 de mana. Se não fizer isso, ele spawna um bichinho, um ogro vermelho 3/3, pra me defender, hein.
Bom. É quase como se fosse uma prisão fantasmagórica, mas nem tanto assim. PTBR tem um erro de digitação. Sério? E até no reprint eles. Tem, daquela tem um 6 no meio. Até no reprint eles mantiveram o 6. Eu fiquei tipo, como pode? Meu Deus. Revisão de texto, botão. Tá bom demais. E aí, essa é a minha jogada. Tô na paz. Boa. Tô na paz. Os caras estão jogando de Boros Pacificador. Lend do turno. Deixa eu ver. 4, 5, 6. 3. É, tem que usar isso daqui. Não dá pra fazer outro, né? Não, tá. Eu vou pagar 2. Ah, vou fazer aqui. Okay. Pagando 5. E eu vou fazer a aventura do comandante. É, tô castando uma aventura, vai trigar o Lozan. Eu tenho 5 pontos de dano pra dar alguma coisa. Uhum. É qualquer alvo? Só não pode ser comandante. Ah, tá. Ô Dedé, eu vou dar 5 de dano na sua vida. Na sua fuça. Cara mesmo assim? De graça? Ah, eu não posso tá dando no War Doctor. Você já vai colocar um marcador de tempo nele Oi. Também? Porque ela vai pro exílio. Eu li essa camisa, eu li meu irmão. Eu falei, que camisa é essa, meu irmão? Tá, aí eu vou... Efeito da aventura aqui. Eu milo 7 cartas e eu coloco todas as aventuras na minha mão. Então... 1, 2, 3, 4, 5. Caramba, só tem aventura! 7. Não. Aí é bom, hein? Tá, deixa eu ver aqui agora quantas cartas eu tenho na mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza, tenho 9 cartas na mão. Bonito esse Temura sendo assim. É, eu abri ele num booster. Eu vou pagar uma aqui. Tô fazendo o Arruinador de Piqueniques. Toda vez que ele ataca, enquanto eu controlo uma criatura com poder igual ou superior a 4, ele tem golpe duplo. Eu vou descartar alguma coisa. E aí eu passo, eu vou descartar isso daqui. Aí é um compras. Pode ir, Thiago. Pode ir. Virar. Comprar. E aí vou trigar o amigo Contatos do Mercado Negro. Eu vou perder 3 de vida. Eu vou fazer um tesouro e comprar uma carta. 1, 2, 3. Vou fazer um treasure. Uhum. E draw a card. Ok, nice. Mudou aqui, acho que minha jogada então, hein? Porque acho que dá pra fazer isso aqui então. Porque se eu pago. Se eu pagar 3 aqui. Pago 3 aqui e aqui eu pago 2, não é isso? É isso. Mas antes de fazer isso, eu vou fazer igual eu fiz no turno anterior, né? Vou jogar com inteligência. Eu vou pro combate! Vá! Cara, eu vou fazer um bagulho engraçado, tá? Calma aí, deixa eu ver se eu vou fazer. Deixa eu ver se vai ser engraçado, meu. Talvez não seja tão, talvez não seja tão engraçado, não. Tá. Eu vou. Tô atacando o Douglas. E eu não vou pagar 3, Douglas. Pode criar seu. Meu ogrinho. É, aí todo mundo vai revelar do topo. Tá bom, eu vou colocar aqui. Já já eu pego a. Já já eu pego. Aí o quê? Eita! Everything's coming to this. Exile todas as criaturas, exceto... Aqui... Nossa! Se exilar meus bichos, eu tô suave. Eu tenho as mana pra castar no hard. E proteger o Doctor ainda. O meu é uma planície. É um Time Lord. Não sei se vocês têm Time Lord. Caralho, exila todas as criaturas, artefatos, encantamentos. Pô, que bagulho escroto. O meu é um Trevo da Sorte.
Pô, mano, isso é muito errado. O seu foi terreno, Doug? Foi, é planície aqui. Tá, então o meu foi o Capitão Corsário, então eu ganho 3 tesouros, não é isso? Isso. Então, tô com... Tesouro não, né? Mapa. Tesouro mapa. Virou. Mapa. Calma, calma. Jogadores, calma. Aí compra, né? Ai, que tristeza, família. E aí é 3 de dano aí, Douglas. É, tomei. É, tem voar, né? Aí eu vou fazer aquela bosta daquele terreno lá. Eu vou escolher... Você pagou os 3 de mana como? Ah, essa não pagou, né? Não paguei, pô. Faz o bicho aqui. Aí. Ele não tem alcance, não foda-se. Não esquece disso, tá vendo? Bati com uma mão e fiz carinho com a outra, porra, tá vendo? Ó, vou fazer isso aqui, eu vou escolher preto, então ele gera vermelho e preto. Flamengo! E aí eu vou pagar 3 aqui, vou fazer uma corneta do Arauto, escolhendo piratas. Então, os piratas custam a menos e no começo da minha manutenção, no início da minha manutenção, olha o card do topo do Grimório. Se for um card de criatura do tipo escolhido, eu posso revelar e colocar na minha mão. Olha o cara, se for o cara, eu posso revelar, tá? E aí eu vou pagar uma mana de tesouro e um caminho da ascendência pra azul e vou fazer o passarinho Malcolm. E aí, como eu usei o caminho da ascendência pra fazer um pirata, eu vou dar vidência 1 e... Vidência 1, no início da minha manutenção, eu vou botar pro fundo essa vidência aqui. Não consegui escanear o passarinho aí. Tá, passarinho. Tá, peraí. Ó, o Malcolm é o seguinte, ele é um 2-2 voar. Toda vez que um ou mais piratas que eu controlo causam dano de combate ao oponente, eu crio uma ficha de tesouro pra cada oponente que sofreu dano dessa forma. E tá brabo. É um passas. Tô com 6 cartinhas na mão. Pô, na moral... Na moral mesmo. Boa tristeza. Pô, uma tristeza essa carta que ele mostrou ali, na moral. Todo mundo ficou triste, cara. Porra, na moral. Montanha. Matemática aqui. Mathematics. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Acho que não dá. Vou tentar botar as cartas de uma forma que não pegue o glare. Nossa, sabe uma coisa que eu lembrei agora? Eu ainda tenho que mandar fazer os tokens novos do canal, mano. Porra. Aí, então ficaram muito fodas, mano. Ano que vem vai ter novidades. Novidades. Meu spell table bugou. Ele tá com a contatos do Mercado Negro no meio da minha tela, cara. Que? Graças a Deus. Eita. Vou dar um refresh aqui. Beleza. Pô, quando eu fiquei no Brion, apareceu a Latril, mano. Igualzinho. Eu vou pagar 2 montanhas e uma tanto faz. Caralho, apareceu a Latril pra mim também! Oxi. Pra um, eu tô castando o Comungar com a Lava, então eu vou zelar uma carta do meu topo e eu posso jogar até o meu próximo turno. Nossa senhora! The Burn of the Ways. Is the top 5 cards. Time Travel, ok. For Japanese, Destroy, ok. Vou passar no próximo turno. Time Travel é o que mesmo? É você adicionar... Eu posso colocar ou adicionar marcadores. De tempo, como né? Eu exilei, o Wardoclaw vai pra mais um. Uhum. Acabei de ver que eu fiz o bagulho errado, mas tudo bem. Devia ter feito o bagulho antes. Assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8 manas. Deixa eu ver aqui o problema. Consigo matar fulano? Que isso? Que isso? Já? Já? Não. Tô falando de criaturas. Que isso? Matar a criatura fulano e a outra criatura ciclano. Tá todo suspeito, mundo com medo suspeito. Depois que viu. O Everything Comes to Dust.
Não, mas eu castei errado, mas paciência. Agora já foi. Eu vou ter que mudar o bagulho que eu ia fazer. É, paciência. Eu vou. Duas. Vermelhas. Just a little patience. Yeah. Mais uma branca. Uma verde aqui. Quatro manas. Vai sobrar quatro. Eu tô castando Deflux. É, numa, ele é uma saga. É, a primeira, eu dou 4 de danos na criatura. O oponente controla alvo. É, no mais 2 até o 5, eu exilo carta do topo. Eu posso castar naquele mesmo turno. E o 6, eu adiciono 6 manas vermelhas. Caralho, 6 episódios. 6. Eu tô dando 4 de dano no menino ogro grande ali que faz bichinho. Isso daqui? Isso. O ogro prisão fantasmagórica. Então, em resposta, eu vou pagar uma vermelha, vou tapar o Brion pra sacrificar ele. Uhum. Aí eu consigo dar 5 de dano em qualquer player. Até seria na André, só que ela tá com menos vida, né? Pô, mas é ela que, mas ela que removeu meu bicho, bicho, verdade. Verdade. Então vai esquecer que você, Anderson. O Douglas pensou por 2 segundos pro Nerd Luiz. Porra, mas aí foi ela que matou seu bicho, né? Ele, o Nerd Luiz, ele era o que tinha mais vida, ele foi muito rápido na resposta dele, né? Sagaz, sagaz. Sagaz demais. Inclusive, o meu 5 de dano do Lozão não foi no seu ogro por causa disso, que eu sabia que eu ia tomar a cara de volta. Eu ia tá aqui na minha. Vou apagar 1, 2, 3. Tô castando Enga Jonvaka. Ela é uma companion, 2-2. Quando ela ataca, eu posso escolher uma criatura histórica, ela ganha mais um indestrutível até o final do turno. Você tá, combate, eu tô atacando você, Nerd Luiz, só que tem um porém, o War Doctor. Vai trigar primeiro ele, eu tô dando 3 de dano no seu dragão voador. No dragão. Lourdeu. Pobre Lourdeu. E daí você defende um 3-5 aí. Ah, o Lozan é 4-2. É. Defendi aqui. Quiser. Não, eu defendo. Defendi aqui, tu vai exilar a porra toda? Não, pra mim é vantagem ela exilar, porque ele vai pra aventura, né? Tipo, na real. Hã? É, se ela exila o meu bicho, ele tem aventura, ele vai pra aventura. Não, você não, é doido? Claro que não, ele lógico fica exilado em outro lugar. É outro lugar. Não. Se eu milo do topo e tem aventura, ele vai pra aventura? Não. Sim. Não, né, Julio? Acho que sim. Eu acho que é. Gente, o deck da Folder funciona assim. Não, pera, calma. A aventura, o texto aventura de aventura exílio, diz que você pode castar ela do exílio posteriormente. É, aventura é exílio. Não, mas não é qualquer exílio, cara. Não, não é assim que funciona. É exilado pela aventura, não é? Você pode... Não, ele ganha... tipo, após tem resolver uma aventura, você pode exilar o card aqui. E aí tem o... E você pode conjurar a criatura. Após você fazer... Ah, tá. Após brisei, você aventurar. Brisei, você não pode real. Do exílio castar. É que tipo... Brisei, não, brisei. Você não tá castando ela do exílio, você tá castando ela da aventura. É, um exílio diferente. Caralho, já ia falar que eu... Não, eu confundi com outra habilidade. Não era só exilar tudo, isso, né? É isso, eu não castei isso aqui, então isso aqui vai ficar... Exilado. Exilado para tudo sempre. Amém. Ou não, vai saber. Isso aqui eu posso castar até meu próximo turno e... É isso. Estete. Beleza. Passado. Vou dar... Tepe. Draw. Minha land pro turno vai ser uma planície. Tô com 7. Com 7 eu vou fazer o seguinte. Vou pagar 4. Ou isso daqui mesmo.
Não, vou pagar 4. Vou descer esse carinha aqui. Deixa eu pagando 4. É o... Calamity Bearer. É um gigante que... Se um gigante que eu controlo fosse dar dano a uma permanente ou um player, dá o dobro daquele dano. Nossa. Pois é. Agora eu posso estar aqui, se ó. Se um gigante que você... Con... De dano. Calma, se um gigante que você controla for causar dano... É. Se uma fonte de um gigante que eu controlo dá dano pra uma permanente ou um player, ela dá o dobro daquele dano. Caralho. Como é que é o nome desse bicho aí? É. Tem que ver como que tá em português. Aqui a minha caixinha não, tá. Pode ser em inglês, pode ser em inglês. É. É Calamity Bearer. Ah, tá chique. Calamity Bearer. Achei. Boa. Bonito, bonito. Caraca. E. Com 3. Pô, eu vou ter que tratar a carta pra caramba, mas é isso. Eu vou pagar 3. E vou dar um aprender os espólios. Eu descarto uma carta, compro 2 e crio uma ficha de tesouro. Eu vou descartar essa montanha. Vou comprar 2 cartas. Uma. Pô, tá comprando 2. Mais que o deck verde, mano. O deck verde. Você viu? Pô, mas a parte das compras foi você que me ajudou aí, Thiago. Ó, isso daqui foi da compra que você me deu e essa planície também. Tudo que você deu aí. Tô ajudando todo mundo, é isso. É? E aí eu vou criar um tesourinho, tenho que pegar minhas fichas ali logo, mas eu tô passando, eu tenho 3, 6, 7 na mão. Vou ali pegar a ficha e já volto. Beleza. Passou? Passou. Passei, pode ir. Draw. Fazendo um Shivan Riff. Vou pagar... 2 fazendo bizarro, custando 1 a menos aqui. Vou descartar elemental da lareira. E aí eu vou comprar 1. Tá. Eu vou pagar mais 2. Tô fazendo trevo da sorte. Isso aí é banido, hein? Vale não. A maldade. Eu tô pagando 2. Tô fazendo aventura. Jogar o peso. Destruir o artefato ou encantamento alvo. Eu vou quebrar o Black Market Connections. Não, calma aí, cara! Pera aí, mano! E eu vou quebrar a garrafa d'água no infinito da Dedan. Como assim, cara? Tá, deixa eu só botar mais um marcador aqui. Quatro marcadores. Eu perdi. Ah, não. Peraí. Não. Peraí. Brisei, mano. Eu esqueci que essa porra, mano. Eu esqueci que essa porra é encantamento. A saga é encantamento, né? É, caralho. Saga encantamento. Tá, eu vou quebrar a saga e o Black Market. Então, não vou quebrar a garrafa d'água, não. Caraca, velho. Na moral, isso aí, porra. Tá vendo? Você aí que tá pensando, vou pagar R$80 do Black. Não pague, irmão! Porque vão quebrar o teu Black Market. Você vai gastar dinheiro à toa. Compra carta ruim pro deck. Carta ruim ninguém liga. Porra, é isso. Porra. Boa, falou, é isso aí mesmo. Não é? Porra! Tu teria quebrado o Black Market se fosse, sei lá, eu tivesse que pagar 3 e 2 de vida pra comprar a carta? Não. Aí, tá vendo? Eu nem sei se existe esse tipo de carta, mas se existir, bota essa carta no lugar do Black Market. Deixa eu ver. Tenho. Por isso que tirei o Double Inciso do meu deck, não ficou um turno na mesa. Tá. Eu vou adicionar um aqui, tô fazendo estagiária caça-ratos. Enquanto for meu turno, ela tem iniciativa. Cara, estagiária caça-ratos, é isso. E aí, vou passar. Pode ir. Passou. Caraca, na moral, eu tô muito triste, mano. Muito triste. Ó, vamos lá, manutenção. Ó, piratinha. Ô, Dedé, aquela saga ali em cima tá exilada, né? Ou tá... É, tá exilada. Tá, pô. É que eu não consigo clicar, não. É um pirata, cara. É um pirata. É. Departing of the Ways. Ah, foi. Foi aqui. Boa. Valeu. Eita, isso aqui é maneiro. Eita, isso é maneiro. Caralho, isso é maneiro. Eita. Pô, mas eu tô com muita carta. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Eu tô com 7 cartas na mão. É foda.
Acho que eu meti o louco aqui, hein? Ah, o cavalo meteu o louco. Pô, mané, sabe o que é foda? Tipo, mano, Dedé vai matar os bichos todos, né? Mas ela tá com menos vida, acho que nada a ver. Cara, vou fazer... tô levando muita porrada, né? Um pouco gostante. Ó, vou fazer a ilha. Só te lembrar que eu não te bati e não te dei nenhum dano até agora, hein? Só pra lembrar. O meu foi só reativo. Eu vou fazer uma ilha. Vou pagar 3 aqui. Ah, o Dedé, você colocou o marcador de tempo no doutor? Desse último... Coloquei. Tá com 4. Doctor! Motherfucker! Vou pagar 3 e vou fazer uma âncora de braço. Deixa eu só botar aqui onde vocês consigam clicar pro Spell Tribal. Artefato aqui. Beleza, não é um Zealot Uvec, se apareceu isso aí pra vocês. Também não é um baralho. Vai se ferrar, né, o Spell Table? Pelo amor de Deus, cara. Hoje ele tá complicado. Mano. Ah, foda-se, é isso. Vou botar aqui, foda-se. Âncora de braço. A criatura equipada tem +2/+2 a ameaçar. Toda vez que a criatura equipada causa dano de combate ao jogador, compre 2 cards e depois descarte 2 cards, a menos que você descarte um piratinha. Eu pago 2 pra equipar, essa habilidade custa 2 a menos. Pra ativar, se você possuir um card a menos. Um card ou menos na mão, tá? Eu preciso 5, então essa merda custa 2. Vou pagar 2 aqui. Vou equipar no... Malcominho? Vou equipar no Malcominho. É isso. Agora o Malcominho tá 4-4 ameaçar. E toda vez que ele causa dano de combate, eu compro 2 cartões. Tá. Vou pro combate, meus jovens. Eu vou estar batendo 4-4 voar ameaçar no amigo Douglas, tem mais vida, né? E vou estar batendo 3-3 voar no Nerd Luiz, que é o segundo com mais vida. Eu vou tomar. Tá, aí pera. Antes tem o triggerzinho da negociadora, né? Todo mundo revela o topo. Terreno. Meu é Marta. É uma sorcery que eu ganho controle de uma criatura alvo até o final do turno. Eita. É um bicho com aventura. É um bicho. Tá, então eu vou ganhar 3 mapas. Eu tenho 8 mapas. E aí vocês, todo mundo compra, né? O que revelou. Eu revelei. Amo. Aí são 4 de dano em você, Douglas, e 3 de dano no Nerd Luiz. Tá, voa, né? Voa, voa. Eu comprei um artefato lendário que custa 4, viro uso vigiar 1, ou viro até o final do turno cada carta de criatura e seu cemitério ganha escapatória 4, exilando outros 4 cards. Tá, beleza. Aí, o que acontece? Eu vou criar... Não, aqui não. Eu vou criar dois tesouros por causa do Malcolm. Eu vou criar 2 tesouros por causa do Malcolm. E eu não tenho... Ah, tenho sim, eu posso fazer 4 manas... deixa eu pensar aqui. Se eu quero fazer isso, talvez eu queira. Ou eu quero fazer esses mapas. Ou eu quero fazer os tesouros. Ou eu quero fazer os mapas. Thiago já tá com guia 4 rodas ali, né? Mas... Caralho, irmão, na moral. Tá, eu tenho 3 manas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu quero. É mó medo de. Tá, eu vou. Foda-se. Eu vou só se vive uma vez, eu vou ser feliz. Vou pagar 3 aqui, sacrificando 2 tesouros, sendo que um pra preto. E eu vou fazer o tripulante esqueleto. Ele é um pirata esqueleto. 3-3. Cada criatura que eu controlo, que seja esqueleto ou pirata, ganha +1. E toda vez que um ou mais card de criatura deixarem o meu cemitério, eu crio uma ficha de esqueleto pirata 2-2. E eu posso pagar 6 e devolver ele do meu cemitério pro campo de batalha virado. E é isso. Pode jogar, Dedé. Isso. O deck tem seu Borogodó, né? O deck tem seu Borogodó. Sim. Dos quatro é o que menos me chamou assim, a atenção, mas ele ainda assim é bem legal. É. Ainda mais quando não quebram seu contato no mercado negro, imagina. Eu queria um. Eu queria comprar um deck desse. Ah, pô, espanhol. Pior que espanhol, ainda fiquei enrolando aqui pra caramba, tá? O galera tá de prova que eu fiquei enrolando aqui. Não achava verdade. As pessoas. Demorou.
Eu almocei ainda pra ver se tu chegava e nada. Ai, ai. Ai, ai! Ai, ai. Não gosto desse ai, ai. Todo mundo tá com medo do que ela... É, porque no fim do dia a global, a global. Todo mundo sabe o que ela tem na mão, né? Ai, que medo. Que medo. Padre, que medo. Pô, tem as cartas maneirinhas desse... Nesse deck. Nove, dez. Jesus. Ai, veio, humanos, gente. Humanos e Time Lords não são exilados. Ai, o gente. Resto vai tudo embora. Humanos e Time Lords? Vai ficar. Caralho. Ainda bem que eu tenho estagiário na mesa. E gigantes, e gigantes. Só humanos e Time Lords. E gigantes. Podia ter feito humano, né? Ó, eu não quero te dar dano de novo, que o Thiago tá com mais vida, mas... pô, ia ser sacanagem dar mais 6 na DDE, ia ficar muito atrás. Eu não acho que é sacanagem, não. Ah, tipo, assim. Ó, é porque não é na tua cara, né, Thiago? Não, não estou. Ó, oh, vamos lá. Vamos lá. Vou fazer a mesma que o Nerd Luiz fez no turno anterior. Vou fazer o mesmo que o Nerd Luiz fez no turno anterior. Eu não acho que a Dedé vai ficar pra trás, sendo que ela tem, tipo assim, um comandante que vai estar batendo 3 de dano e causando 4 a qualquer alvo nesse momento, tá ligado? Não, exato, porque no próximo turno ele pode estar causando mais, tá ligado? É um wipe no unilateral, né? Exatamente. O argumento vai ser 6 aí, então, Dedé. Exila tudo, é isso? Tudo que não é humano ou Time Lord. E terreno. Pô, com todo respeito, 2, 3, 4, mano, 5, que carta 6. Errada, não, tá ligado? Essa carta é muito errada, essa carta é muito errada. É, mais uma vez o estagiário salvou o dia. É isso. Ele vai morrer agora, porque a Dedé vai bater. As coisas foram exiladas aí, peraí, que vai... É, o meu comandante foi pro zona de comando, né? 4. Eu tive isso. O meu, o que aconteceu, só pra gente... Eu paguei o tesouro, né, e sacrifiquei o bicho 3-3 que eu tinha, e aí eu dei, o meu dano tava dobrado do Brion, então eu dei 6, entendeu? Então no final acabou sendo exilado só esse cara e o Brion que eu escolhi mandar pra zona de comando. Então o meu foi 2, no caso, foram. Não, mas eu acho que é um ou mais, então é só uma vez que eu boto o contador nele. Ah, tá. Beleza. É um ou mais. Aqui, enfim, tem 4. Perdi a... Caralho, eu fui o que mais perdi, é isso? Perdi 5 cartas. É, você tava com board, você tava com o board. O cara tava com guia 4 rodas na mesa ali. Perdeu tudo, né? Eu perdi 6. Nossa, é verdade. Tava com 8 mapas, moleque. Eu tô Agora eu estou completamente perdido, não sei pra onde ir mais. Vou baixar uma. Pô, oh, foi doido. Ah, e exilou. Ah, eu só tenho um land, de verdade. Vou pra minha end step, isso aqui vai ficar exilado, porque não tem como castar. E eu passei. Tá bom. Tap. Draw. Mana do turno. Ser uma montanha. Eu tenho 3, 6, 7. 7? 7. Não, 8, mano. Meu tempo gera. Tá com 8. O Brion tá custando 6. Pô. Já sei. Vou pagar. Mas, gente. Agora o meu draw aqui. Meio que mudou minha. Minha play. Você? Ou o caso do Brion de novo? Custando 6, vai me sobrar 2. Melhor não. Mathematics!
Matemática, eu vou pagar 7. Eita, Tem 8 manas porra! aqui. Vou castar a Gisela. A Brabo. Gisela voa, tem First Strike. E se uma fonte for dar dano para um oponente meu, ela vai dar o dobro. E se uma fonte for dar dano em mim, ela previne metade do dano. Previne metade arredondado para cima do dano que seria Caralho. em mim. Boa. Eu tô com 3, 6, 7 na mão e tô passando, pode ir? Upkeep. Draw. Isso é legal. Ixi, medo. Um, dois, três, quatro. Vai sobrar uma, eu vou deixar desvirado do rei de comando. Tô fazendo um Escape to the Wilds. Mais la carta? Eu vou, meu deck diz la carta. Eu vou. Não tem muito o que fazer, o deck diz la carta. Infelizmente eu vou, né? Mano, vai Tomando aqui. custar demais! Nossa! Tá com quantos contadores? O War Doctor. Tá, Seis. eu posso jogar Seis. uma lenda adicional nesse turno. Puta merda, Rito do Selvagem, stop, hein? É legal nesse deck, né? Que os bichos já entram batendo. Atendo. This is a rhythm. This is a rhythm. Só lembro do meme daquela mulher cantando. Caralho, é muito bom. This is a rhythm. Vou fazer a ilha. Wilds. Vou fazer a montanha. Mountain. Beleza? E até o meu próximo turno eu posso jogar as cartas exiladas. Tá. Rapaziada, cadê a global, rapaziada? Acabaram de É, dar, acabei pô. de dar, Thiago. Acabou de acontecer, pô. Não, o que você fez não foi uma global, Daniel. O que você fez foi uma humilhação Pronto. ao proletariado brasileiro que Eu trabalha o perdi. ano todo para conquistar suas Eu coisas. perdi duas perdas Ó, de eu mana tô e duas trevas. chorando. Ó, Eu tô eu vou chorando. defender. Eu vou defender, Tu porque perdeu a minha carta é humana e é plebeu. Grevas. Minha carta é humana e é plebeu e tá vivo. Como que humilhou o proletariado? É plebeu, tá vivo. É, Thiago. É, faz sentido. Tá, não, ok. Tudo bem, eu retiro o que eu disse. Eu vou pagar um. Vou fazer a aventura da Lovestruck Beast. Bacana. Lovestruck. Thunder. Thunder. Se for pra cá, beleza. Esse aqui tá exilado. Tá. Passei. Ah, não. Ô, Dedé, vou bater dois aí. Portanto, você já tá quase morrendo aí. Não, na verdade você bate quatro. Oh, caralho. Diz ela. Ó, Gisela. eu só queria bater dois. Você tá vendo como o Douglas é mau caráter, né? Mas eu não tenho escolha. Eu fui humildemente bater dois. Eu fui humildemente bater Tô dois. apanhando aqui. Oh, mas você podia ter Passei, batido passei, o passei. Thiagão que está Oh, com a gente tem que 37, matar a mané. Dedé. A gente tem que Ah, matar a podia, Dedé. mas Oh. ela tá quebrando Que regra. Não, calma, você vai entender como eu vou falar. A gente tem que matar a Dedé, rapaziada. Não é nem porque, pô, não é nada pessoal, nada não. É só porque o Korvac apostou nela de novo. Ele já ganhou uma bolada de pistola point no primeiro game, que a Dedé ganhou. E se a Dedé ganhar de novo, o Korvac vai farmar todos os pistola points desse Mano, eu vou canal. criar um esquema de Ninguém manipulação de apostou no Firebreak. É Brioni, isso que eu eu vou fazer. Olha, isso dá ban, isso dá ban. Se o streamer não souber. Ah, você só tá falando isso pra ele na live, né? Só isso. Mas eu tô só jogando a ideia. Entendi. Não tô falando que Ó, eu olha aí, olha tem que aí. criar, hein? Tem que criar. CPI da Firebat, olha aí. Posso seguir, ô amigo? Pode ir, pode ir. É, vou Isso aqui tá exilado. só Vou deixar comprar um dado uma aqui. carta, porque, né? Ok. Vou fazer um terreno virado aqui, necrópole despedaçada. Seis manas. Não consigo fazer duas mágicas. Consegue a comandante. Pô, mó medo de fazer a comandante na moral, vou dar respeito. Tiagão, já falou duas vezes na live. Quem não morre não vê Deus. Tem que ser feliz. Vambora. Tem que ser feliz. Seja feliz, cara. Não, tá tranquilo. Eu tenho plano. Se esse plano é bom, eu não sei, mas eu tenho plano. Eu vou pagar quatro aqui
Vou pagar 4 aqui. Pô, vou pagar com a mana certa, né? Deixa eu... Não, aí paguei tudo errado. Vou pagar com a mana certa. E aí eu vou lá e pago tudo errado. Eu vou pagar 4 aqui. E vou fazer o Indomável. Artefato lendário 6/6, um veículo. Como tripular 3. Toda vez que uma criatura que eu controlo causa dano de combate a um jogador, eu compro uma carta. E eu posso conjurar ele do meu cemitério enquanto eu controlar 3 ou mais piratas ou veículos virados. E é isso. Minha vingança vem a cavalo. Cavalo Pocotó. Ah, não é cavalo, isso não é um barco? Não, é porque não vai ser com esse cara que eu vou me vingar, não. Ah, bom. Mesmo sem a tristeza da minha mão. Você matou o bicho que tava dando draw pra todo mundo, tá vendo? Pior que aquele bicho tava legalzinho, né? tava dando uma moral, né? Eu tava ajudando o Boros aqui. Eu nunca tive tanta carta na mão com esse deck. Que delícia. Ih, meu mouse morreu. Peraí, já volto pra pegar uma pilha. 5 mana? Castando Ulfgar off Icewind Dale, sei lá. Ele é um 4-4 melee, se uma habilidade de ataque causar um trigger, aquela trigger uma vez adicional, habilidade trigada. Brabo. Tá com 6, vai dar 12 tá com 7. 7, vai dar 14. Brabo. Já dá pra tirar essa Gisela, hein? Pois é, tô baixando uma planície. Daí eu vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, deixando o planície de pé. Jesus amado. Tô castando Clara Oswald. Claramente. Agora ela vai dar 18 de dano. Faz basicamente a mesma coisa que o. Que o Ulgar. Se fosse trigar uma vez, trigaria uma vez. Adicional. Então vamos redundância da redundância. Só uma coisa, você pode tirar a Gisela, ou acho que você pode matar alguém. 18 de dano? Gisela. Não, calma. Tá com 7 de coisinho. Ele pode dar 14 com a Gisela. Calma aí, ó. 14. Ah, é verdade. Com a Gisela. Eu escolho. Ela pode escolher tirar a Gisela ou só bater em vocês dois. Eu vou. É verdade. Vai trigar duas vezes a Tenga. Eu tô dando indestrutível e mais um. Pro Doctor, indestrutível pra ela e mais um. É até o final do turno esse indestrutível? É até o final do turno. Os triggers do Doctor, que são 3, vão ser. Lembrando que não é. Lógico que não vale a pena. Você vai dar muito mais, mas ela. Em ordem. Diminui, né? Eu tô dando 14 na cara do Thiago. Daí depois eu vou dar. Esses 14 vai ser multiplicado mesmo ou não? Com o trigger da Gisela? Dá 24? Eu tô falando da ordem. Ah, tá. 7 no Thiago. Que vai virar 7 14. Na... Né? Isso. E 7 na Gisela e mais 7 na Gisela. Tá. Então, no caso, a Gisela tomaria arredondado pra cima 8. Uhum. E o Thiago levaria 14 na cara. Só que eu vou atacar, agora a declaração de atacantes, a menina aqui vai pro menino Nerd Luiz, e o War Doctor vai pra você, Douglas.
Só que a pilha de dano ativa antes. Então o Thiago leva 14, a Gisela morre. E daí vai ter a fase de bloqueadores. A Clara, ela é imbloqueável ou qual que é a fita? Não, a Clara, ela tá aqui de boa. A Tenga, ela tá 3-3 indestrutível e o War Doctor tá 4-5 indestrutível. A Clara tá 3-3? Não, a Clara é 2-6. Essa aqui é a Não, Tenga. Pera. Ah, tá, tá. Quanto que ela tá? 3-3 indestrutível. Tomei 3. Tomou 3, é isso? Uhum. Vai ter que bloquear o... O War Doctor tá batendo 3, é isso? 4-6 indestrutível. Tomei 4. Ah, e mais uma coisa. É, quando a bicha morre, ela é exilada porque foi dano de War Doctor. E ele ganha mais um marcador porque ela foi exilada. Então ele tá com 8. Anything else? E eu passei. Pô, eu ia fazer outra coisa, mas depois da tua play eu vou ter que fazer isso daqui. Vou dar o dado do turno. Eu vou descer o pomar exótico, erótico, que o pessoal fala. E eu vou pagar 5 e eu vou destruir tudo que não é gigante. 2. Aqui morreu 2. Eu não tenho nenhum 3, gigante. 4, eu não tenho 5. Nenhum gigante. Eu não tenho nenhum gigante. Eu não tenho nenhum gigante. Ah! Na tua cara. Mas teu bicho não é bicho ainda, ele não, é de fato. Calma aí, ele é só um barco. E não é um barco gigante. É um barco normal. É um barco de estatura mediana, tá ligado? É um barco padrão. Alguém pode gerar um lente vermelha? Pode, né, Nerd? Posso gerar. Todo mundo gera vermelho. Todo mundo gera as suas cores. É, beleza. E aí, pro ter bloco, eu vou pagar 4, e aí 4 de vida, né? Porque ele tem 2 felixenas, cada um é 2. Eu fui a 36. Pra ter esse carinha. Ele é um flying 4-4, que eu posso pagar mana felixena vermelha pra dar mais 1, mais 0 pra ele até o final do turno. Bom. E é isso, minha play, gente. Passei. Humilde. Esse jogo já tá um jogo mais movimentado, né? Pô. Tá, eu vou conjurar, vou fazer o terreno do exílio, né, do Escape the Wilds. Posso jogar até esse turno. Deixa eu ver se vai dar bom. Acho que não vai dar bom, me faltou uma mana, tô triste. Falta uma mana pra mim também. É isso. Sobra 2. Tá bom. 3 manas. Ritmo de selvagens. This is the rhythm! Rapidão. Eu esqueci de falar que esse daqui, quando casta, ele é aventura também, né? Se tá exilado, eu posso castar ele depois pelo. Boa. Boa. Show. Tá. Mais 3. Tá fechando com o Nerd Luz aí, Douglas? Não, que isso. Próxima pancada vai ser nele, quem tá com mais vida, eu já cantei já. E como assim, tu que tá com mais vida, pô? Mas eu não posso bater em mim mesmo, né, gente? Eu quero tentar ganhar. Pode, assim, não. Não, pelas regras não pode, aí é foda, aí não tem como argumentar. Boa tarde, Pedrinho! Não, mas ó, ele pode sacrificar e dar dano a qualquer jogador, ele pode dar dano nele mesmo. Aí Target Player, verdade, né? E o bom é que o dano anula, porque ele tem lifelink, então não vai funcionar. Eu só não fiz nada, né? Não vai funcionar, ele vai continuar com a mesma vida. Continua com a mesma vida. Eu vou colocar marcador nela. Marcador na... E aí, a habilidade dela, ela tem... Peraí, marcador? Marcador. Beleza. Ela tem atropelar, permanentes que eu conjuro da aventura custam a menos. Tá. Eu vou pagar 2. Tô fazendo a aventura do Servo da Tempestade. Compro 2, descarto 2. Draw 2, discard 2.
Isso daqui. Só 30 reais de ganhar, pois o povo fala que deck bom é sempre caro e blá blá blá. Cara, falar pra tudo, Art. Aqui a minha máxima aqui é sempre essa, mano. A partir do momento que você tá no mesão casual e todas as pessoas estão com a intenção de se divertir e não, tipo, ganhar a qualquer custo, mano, qualquer tipo de deck pode ganhar a mesa, tá ligado? E por isso que eu sempre falo, mano, você não precisa, tipo, nossa, preciso de um deck foda pra sentar pra jogar com meus amigos. Só se seus amigos forem babacas, tá ligado? É, eu ia falar isso. Sim, pô, todo mundo conversou antes, né? A gente falou, ah, vamos... Mano, eu entendo porque é triste, porque tem algumas pessoas que realmente não têm essa alternativa, sabe? E é por isso que eu falo, cara, faça parte da comunidade de Diário Planalto, que na comunidade de Diário Planalto, mano, você tem essa alternativa de você quer jogar no Power Level Alto, tem gente que quer jogar de Power Level Alto, você quer jogar de pré-con, tem gente que quer jogar de pré-con, você quer jogar de, enfim, farofa, mistureba, etc. Vai ter gente que vai querer jogar também. Eu tô descartando o entalhador de Pontengaren e a lontrinha. Cara, ah tá. Probabilidade, né? É. Do... Caralho, esse deck tá cheio de carta de aventura mesmo, né? Porra. Não é que tem mesmo? Ué. Só não tem o caloteiro. Tava caro e tá barato agora. Quando o Nerd Luiz falou que ia montar esse deck, eu pensei, né? Pô, deve ser um deck divertido. Mas, aí, pô, aventura ele só tem nas duas Eldraine, tá ligado? Mas é as três, é Baldur's Gate e as duas Eldraine. Então, só. Mas é o suficiente pra conseguir fazer um deck, tipo, não meme, tá ligado? Não é um deck meme, né? E aí tem coisas que funcionam legal, tipo, Faldorn nesse deck é muito boa. Mano, e é mais engraçado, né, que tu comprou, tipo, alguns pré-cons, enfim, que tipo, tem uma sinergia muito boa com esse deck, né? É. Tá, vamos lá. Eu vou fazer minha comandante, finalmente. Então, vou usar Caminho da Ascendência pra poder dar uma videncinha. Vou usar Pátio Reservado. Vou usar... A Mana Preta, Mana Azul e o Penhasco Vecejante. Vou ficar com essas duas manas em pés. 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer Almirante Bronze Inafundável. É, vamos descobrir isso agora. Caralho, moleque, isso aqui é muito flavor, cara. Eu vou botar a capitã pra pilotar o barco, moleque. Ó, quando ela entra em campo de batalha, eu vou triturar 4 cartas, ou seja, colocar... Não! Eu sou muito burro, eu tinha fucking vidência, tá ligado? Tinha que ter feito a vidência. Por mim, tudo bem, pode seguir aí. Por mim, você fez. O problema é que você meio que mostrou eu vi que é. Eu ia deixar no topo, foda-se, é isso. Mentira, eu ia botar no fundo, mas enfim. Opa! Eita, brava. Ah, não, eu achei que fosse... Oh. Achei que fosse quando aquela outra, quando eu trazi lá. Ramires de Pietro, saqueador, custo 4, 4, 3. Quando entra em campo de batalha, eu perco 2 de vida e crio 2 fichas de tesouro. Que merda, né? Toda vez que um ou mais pirata... Se fosse o verde, eu ia ganhar 3 de vida e criar 5 fichas de tesouro, né? Mas ele é preto e azul, eu perco 2 de vida e crio 2 fichas. Toda vez que um ou mais piratas você controlar com a arena de combate jogador, exila o card topo do Grimório daquele jogador, você pode jogar, conjurar o card e exilar. Tá, interessante. Exilar é legal, hein? Não, não gostei. Vândalo Geográfico. Ela gosta. Vanda, custo 5, 6, 7, 4, 4, uma fonte que eu controlo causada não permanente de jogador. Eu causo dobro. Eu acho que eu vou pegar o Vândalos aí. Se uma fonte você controla for causada não permanente... Nossa, jovens. É, início da minha manutenção, vou voltar o Vândalos de Angreth. Então ele é um 4-4 com marcador de exílio, né? Quanto que tá a Beluna? A Beluna é 5. 5-5, Neão. 5-5, Neão. Deixa ela aí, pô. Deixa ela aí. Não, não quero matar ela, não, pô. Quanto de dano você está disposto a tomar pra não perder a Beluna, tá ligado? Ó, vamos lá. Eu vou tripular a Indomável. E eu vou pro combate. Qual que é o poder da Indomável? 6-6. Vai causar 12, no caso. Caralho. É. Tá, eu vou bater com a Indomável no Douglas e com os Vândalos Jangraff no... Ele ganha haste? No Vândalos? Não, o Indomável, ele entrou no turno anterior. E o Vândalos... Não. O Vândalos ganha haste, ganha ímpeto. É. Ele ganha ímpeto até o final do turno. Como que funciona esse Vândalos aí? Eu tava brisando aqui. Ó, ele é um 4-4.
Só que se uma fonte que eu controlo for causar dano a uma permanente ou um jogador, em vez disso ela causa o dobro. Então, por exemplo, aqui em tese são 8 de dano e aqui são 12 de dano em tese, né? Nossa. Se causar dano. Caralho, eu achei um pouquinho. Achei um pouquinho. Ah. O 12 tá vindo em mim, né? 12 tá vindo em tu e 8 tá vindo. Eu vou tomar 8. Aí, pô, eu tenho duas opções, deixa eu só ver. Pra chegar a 12, eu teria que pagar o dobro disso, 24 de vida. É muita coisa. Ah, tá. Ah, por causa do coisa, né? Então, mas o problema maior é que teu bicho ganha +1/+0, né? Ah, é. Ele ia morrer do mesmo jeito. Não, ele ia morrer e outra. O barco tem atropelar. Então, tipo, ia passar... Ia passar muito dano. Ainda. É 12, né? É 12. Olha que bonito todo... Todo mundo com a vida parecida, caralho, mano. Jogo equilibrado, jogo emocionante. Tá, aí calma, tem o trigger do barco, né? Toda vez que uma criatura que eu controlo causa de combate jogador, eu compro uma carta. Então, como são duas criaturas, eu vou comprar duas cartas, beleza? Pô, não gostei desse barco aí não, mano. Mec? Aquele pirata que dava draw pra mim era melhor. Aquele qual? O pirata que dava draw pra mim era mais legal. Eu gostei mais daquele. Agora você ficou meio opressor aí, Thiago. Com esse vândalo desse barco. Agradeçam a Dedé que matou. Que matou meu piratinha. Eu vou fazer o terreno do turno que eu não fiz ainda. Vou pagar 3 aqui e vou fazer o Capitão Caverna. Capitão Corsário. 2-2. Quando ele entra em campo de batalha, cria uma ficha de tesouro. E outros piratas que eu controlo ganham +1/+1. E eu tô satisfeito. Satisfeito com esse turno, hein? É isso. É isso? É isso. Baita de um turno. Baita de um turno. Que porra é essa? Vocês estão ouvindo isso? Não. Vocês não estão ouvindo isso? Não. Que bom. Porque, tá ligado? Moto quando os caras fazem, acelera e fazem aquele barulho. Aham. Então, é isso, só que parece um sapo coaxando. Nossa, que barulho escroto. Do nada. Cara, ainda bem que vocês não estão ouvindo, porque é um barulho muito escroto, muito escroto. Ah, tô baixando um terreno. Ô, Dedé, eu ia perguntar por que seu deck era Naya, né? E porque eu tava olhando pra sua companion e ela é incolor. E como um bom jogador de Magic, eu não tinha lido a carta, né? A primeira habilidade dela é escolher uma cor. É a primeira linha de texto. A primeira coisa é escolher uma cor. E eu tô aqui, ué, por que é Naya? Vai ler carta, pelo amor. Ih, pagou muita mana, a gente sabe que vem maldade. Pagou nada, pagou 4 só. Dedé, três, quantas cartas na mão você tem? Uma. Nossa. A bomba. Por enquanto. 4. Putz. 5. 6. Ah, tô trazendo o Ardoca. Doutor Alegria. Menos pros oponentes. Daí. 4. Pô, surpreendentemente, eu não tinha percebido quanta coisa interage com o exílio. Exemplo, se o seu pirata, os vândalos saírem, eles são exilados, porque ele tá com marcador de finalidade. Isso. Muita coisa que. Muita, mano. Com exílio. Com +6, eu tô castando Fênix da Aurora, voar cascata. Então eu vou cascatear pra 6, mas eu vou ler o que ela faz. Ela é 5-3, toda vez que eu conjurar uma magia com cascata, eu devolvo essa moça do cemitério pra minha mão. Eu tô começando a cascatear. Pra 6, né? Que merda, hein? É pra 6. Já ativou o bagulho. Eu vou uma Graças a Deus. Aê! Ué! Boa. Eu deixei a carta errada. Isso? Coisa. É Cristal Dourador das Pedras. É uma pedra de mana que adiciona 2 manas. E eu pago 2, sacrifico ele. Eu exilo qualquer número de cemitérios de jogadores alvos. Daí eu compro uma carta. Nossa, bom isso.
bom e custa centavos essa carta. É, e eu deixei o bagulho errado, mas tudo bem. Paciência. Virada do nosso terreno. Ainda parei e pensei, mas não sei o que é. Parou, pensou, fez a escolta e errou. Errei, claramente errei. Tô passando. Beleza. Um tap. Pássaro de fogo. Trau. Nove de mão. Seu 10. Brilhão é 6. Matemática. Mathematics. Eu vou descer pra além de doutor numa montanha. Isso não. Ele tá castando uma comanda de novo, pagando 6. Então, duas incolores. 4. 5. 6. Seis manas. Ok. Esses bichos vão bater bravo no próximo turno do Thiagão. Mas eu não posso fazer nada. Eu tô passando, meu turno foi esse. Boa. Pode ir? Upkeep. Korvac nervoso dentro da cutia. Desculpa, tá. Korvac. Ô Thiago, esse pirata montado no dragão aí, tá quanto? Caralho, pirata montado aonde? Ah, isso aqui é um dragão. Parece que é um dragão, aqui parece que é um dragão, não sei o que. Ah, não, é o. É o. A proa do navio, sei lá como é que é. Ah, tá. Ah, ele é dois. Mas dois, parece dois. Um dragão mesmo, né? É, de longe. Ó, os pulmões cheios da brisa da maconha e o porão cheio de. Oh, não, errei. Brisa marinha, errei. Entendi. E o porão cheio de tesouro. Ah, que vida! É o Luffy, porra. Entendeu? Caralho, foi pro caralho. Ah, é o Luffy, porra. Deck de pirata. Oh, eu tô pagando 2, 2 verdes e 3. É isso. E aí eu tô fazendo o Vanguarda de Tempestburgo. Custando um a menos por conta da comandante. Ele não pode ser bloqueado por criaturas com poder igual ou inferior a 2. Ele vai entrar com ímpeto. Eu já entendi essa pergunta. Aí aqui eu vou pagar 2, tô fazendo um baral. A cabeça do consulado. As mágicas. Um baral. Okay. As mágicas. Ah, é 2 custos, né? Instantâneas e feitiços custam a menos. Toda vez que uma mágica instantânea ou habilidade que eu controlo anula uma mágica, eu posso comprar uma carta e descartar uma carta. E a arte é bonita. É bonita. É, essa arte é maravilhosa. Beleza, Nerd Luiz. Beleza, Nerd Luiz. É, beleza, eu acho. Deixa eu ver. Quanto custa esse bicho aí? Custa 6, né? Thiago. Peraí, deixa eu ver. Ah, vou fazer isso aqui. É palhaçada, mas beleza. Que isso? Eu vou bater 5 aí em você com a comandante. E eu tô batendo com o 6-7 aqui no Douglas. Carai. 6? 6-7, é. A comandante bate 5, né? Bate 5 atropelar. Ah, eu vou. Bloca aí. Deixa eu passar 3. Ah, passa 3, passa 5? Porra, melhor passa 5, né? Sei lá. Tô tomando. Eu não tenho que. Ele voa alguma coisa? Ué, não, 6-7, né? Ele não pode ser bloqueado. Ele atropela? Não. Bloqueado por criaturas com poder menor que. Menor que 2 só. Pode. O meu dragãozinho aqui. Não sei se vão continuar me batendo depois. Eu vou pagar mais outros blockers aqui. Vou pagar 1, tô conjurando na instant aqui, tô dando golpe duplo pra ele. Ei! Caraca, ai! Toys.
Que maldade, beleza. Foi a 12. Meteu a carta do draft, tá ligado? Carta uma armadilha bom. Também. Tá bom. Tem que colocar o marcador aí, o Dedé, desse aqui. Ah, é coisinha? Beleza. É. Aventura, tá. Tá, eu vou fazer. Você tomou quanto, Thiago? Tomou 5 de comandante. Tô fazendo um Boilerworks, tô devolvendo a montanha pra minha mão. Passa aí, pode ir. Caralho, fez um By the Way? By the way, I try to say I be there. O Corvac tá muito empolgado, Thiago. Não consigo suprir a expectativa dele. Eu tô sem mão, Corvac. Drauzio Varela! Eu não tenho mão, eu não tenho board, mas eu tenho povo, tá ligado? Corvac. Caralho, que carta boa pra se comprar nesse turno. Que carta boa. Vem. Ah, o Baral ele entrou com o marcador, tá? Só pra ficar aqui, claro. Ó. Cadê o pad? É assim que faz o pad, ó. Mana, Sol Ring. Mana, Sol Ring do turno 15. Ai, caralho. Incrível. Vamos fazer esse outro terreno lixo aqui que entra virado pra escolher vermelho. Aí os dois geram vermelho e preto. Flamengo! E eu vou pagar 4. Esses terrenos são muito merda, mano. Eu posso pagar também com um Sol Ring, né? Paguei com uma mana de Sol Ring aqui. 3, 4. Pô, esses terrenos são muito merda, na moral mesmo. Vou fazer tipo, um baú da Capitã Sinistra. Pro Gempstart faz sentido, né? Mas pra botar em deck de comando não, é pô, não, muito errado. Muito errado, muito errado. Ó, baú da Capitã Sinistra é um artefato. Acho que eu tinha revelado pra vocês, né? Mas é um artefato lendário. Eu viro Vigia 1, olho o topo, posso botar no cemitério. E viro até o final do turno cada carta de criatura no meu cemitério ganha escapatória, pagando 4 e exilando mais 4 outros cards. Você disse exilar? O Warlord da DDL. Caralho, é verdade, né? É de qualquer lugar, que coisa? Qualquer lugar. Tá, exilar? Eu vou virar o baú pra vigiar aqui o topo, tá? Vigia, varão. Tá, eu não quero mais terreno, então vou jogar o território não reivindicado pro cemitério. Aí agora eu vou pro combate Trigger da Almirante. Eu vou devolver nesse combate uma carta de criatura pirata do meu cemitério para o campo de batalha. Ele é um 4-4 com ímpeto e com marcador de foda-se, marcador de exílio. Vou devolver o Ramirez de Pietro, motherfucker. Ele agora é um 4-4, né? Quando ele entra em campo de batalha, eu perco 2 pontos de vida e crio 2 tesouros. 1, 2 e crio 2 tesouros. Então eu tenho 3 mais. E toda vez que um ou mais piratas que você controla causar dano de combate a um jogador, exile card do topo do grimório daquele jogador, você pode conjurar aquele card enquanto permanecer exilar. Você disse exilar? Exato, eu disse exilar. Exilar? Exato, eu disse exilar, gente. Ai, cara, puta merda, eu queria tripular com o capitão, mas o capitão... eu vou tripular com o almirante, o indomável, e eu vou pro combate. Eu vou bater 6-6 atropelar na Dedé e... 5-5 sem atropelar no Nerd Luiz. E aí, lembrando que se for uma fonte que eu controlo causar o dano uma permanente ao jogador, eu causo o dobro. And that's it, my friends. Eu vou blocar aqui, no Baral. Coragem. Isso. Porque o 5 é o que. O 5 vai dobrar, né? Então seria 10 que eu ia tomar. E você tomaria 10. Não, vou bloquear no Baral, então. Exactly. Por que eu não te bati com o Vândalos também? É pra bloquear, eu acho, pra não morrer na volta. pra ter bloco, né? Acho que foi pra isso. Pensando. Mas você tem 2 bichos então, ainda, né? Tenho 2, tem o Capitão e o Vândalos. Eu vou levar. Ei, 12! Coragem! Eu vou perder meus bichos, Tigas. Eu posso te bater antes de morrer, né? Sei lá. É verdade. Eu queria ter que você controlar a causa de combate ao jogador. Tá, então eu vou comprar uma carta da Indomável. Causou quanto de dano nela? 12. Draw. Tá.
Eu vou Oi, fazer um negocinho aqui. Não, não vou fazer maldade, não. Diferente do Nerd Luiz, que fez safadeza comigo. O cara virando duas mana vermelha. Não. Não vou fazer maldade. Não. Não, relaxa. Quer dizer, eu vou tentar me proteger só, né? Ah, ele vai fazer. Eu vou pagar uma vermelha, eu vou usar o Hideaway como um oponente meu tomou mais que 7 dano. Uhum. Aí vai ser o Avatar de Serra, que tá só com 12 agora, nesse momento. Ele é um... O poder e a resistência dele é igual ao meu total de pontos de vida. Boa. Só 12, só. Só 12. 12. Só 12, só 12. Só 12. Um 12 e 12, assim. Assim. Tá. Pra poder blocar aí. Vocês estão muito batente aí. Tá. Tô com medo. É, aí, antes de passar, eu vou pagar 5 aqui pra me proteger um pouquinho mais ainda. E vou fazer o Arrasador de Porcos. O pirata... Um orc pirata. Ele é um 4-4, mas ele tá ganhando mais um, mais um. Toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, eu desviro cada criatura que controlo. Depois dessa fase de combate, é uma fase de combate adicional. Ele não pode atacar em um jogador que ele já tem atacado esse turno. Calma aí. O jogador desvira e cada criatura que controla. Depois... Que isso, velho? Eu posso, tipo... Se eu conseguir bater com ele em cada um dos jogadores, eu consigo desvirar e bater, tipo, 3 vezes? Sim, esse cara tá bem caro. Bem caro não, eu acho que tá uns R$50. Porra, isso é bem caro! É que no seu deck tem um de 100, né? No seu deck tem um de 100, ele tem mais caro. É. Não, porra, pra uma cartinha meio que... Coisas mais caras, né? É, pra uma cartinha meio que... Não é fraca, mas tipo, normal, tá ligado? Uma carta normal, R$50 é muito caro pra mim, mas enfim. É, tá jogando, Dedé, é isso. Ou eu mato você. Não. De novo, morre, não, Dedé. Pô, você já me matou uma vez hoje. Uma vez hoje. Pô, você já me matou uma vez hoje. É só uma vez por dia, Dedé. Eu te matei, Dedé, na semana passada. É, droga. No tava YouTube você me matou só na semana passada, é verdade. Ai, caramba. Ai, tá, deixa eu ver. É Draw? Esse é o arrasador de portos, né? Isso. Não, falei besteira, não tá tanto não, ele tá 23. Ah, é, 23. Mas é um preço considerável já. Pô, não, R$23. 23 é um preço considerável, mas assim, ele é uma carta mítica e eu não tenho certeza, mas eu acho que ele é só desse Commander, né? Parece não. Que é. Ele reprint. Ah, então, é, 23 já é... podia custar 10. Uhum. Às vezes ele era mais caro, né? Tipo, o reprint deve ter baixado, sei lá. É, pode ser também. Isso aí em Commander Legends também. Vou tentar fazer um negócio antes. Tentar fazer uma maldade, Dedé. Gente, o Korvac tá numa animação. Sim. Mano, ele só quer tirar a onda de ter ganhado duas vezes no mesmo dia na Firebat. E a outra aposta... Quem que ganhou a última partida mesmo? Foi o Dedé. É, que verdade. Com o seu Dr. Oh, faz um fling pra muito nesse dragão aí, mano. Não posso, o Brion ainda tá... Pro Korvac ficar triste. Pro Korvac ficar triste, cara. Oh, faz um fling nesse anjo aí. E Nerd Luiz, você que tem mais vida agora. Então, lógico que não. Eu não tô falando. E o senhor que arrancou uma bitela da minha vida aí. O senhor me deixou com 12 de vida. Não. Você tá esquecendo que você tinha 40, o Thiago deixou você com 24. O Thiago arrancou metade da sua vida. Caralho. Talvez eu tenha feito isso também. Mas aí são detalhes. Os dois. Mas proporcionalmente, pô, de os 40 pra 20 parece que é mais. Uma parcela de culpa aí, os dois. Porque, cara, eu tirei 12 de vida dele, de onde você tá tirando isso que eu tirei 40 pra 20, louco? Eu tirei 12 também. Tá vendo, ó. Só que você tá com 24 e ele tá com 16. Juntos. Detalhe, é. Mas eu acho que você podia sacar esse anjo aí pro Korvac não ganhar 50 mil pontos. Eu tô pagando 7. Caralho. Tô castando Udon Enforces. Ele tem trampo, 8-8. É, tô castando ele no hard. Só uma criatura pode me atacar a cada combate. Tá. Ok. Daí eu tô pagando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tô castando Clara Osmond. Oh, eu vou colocar.
Eu vou colocar esse cara no Brion. Nossa, eu tô pensando em colocar isso na minha Hinata. Porque ele é 7 mana e ele tem suspend 6. Não, mas, mas na Hinata dá pra pagar baratinho, porque eu fico mana sobrando todo turno. É, ele é um 8-8, então é um bicho que eu posso sacrificar posteriormente. E como eu nunca tenho muito bicho no campo, ele me protege um pouco também. Não deixa me bater com muito bicho. É bom, legal. Combate. Bata. Ned Luiz, posso te bater com o War Doctor 3-5? O dano do Time Lord do, eu não vou tomar? É só o 3-5? É 3-5 só. O então, dano eu quero dar em outras coisas. Junto, né? Pô, tamo aqui, ó. Já tô até tirando aqui. 1, 2, 3. Bora. Ah, beleza. Te atacando com o War Doctor. Vai trigar duas vezes ele por conta da Clara. Eu tô dando 4 de dano na bicha do Thiago, que dobra o dano da gente, na gente. Oh, então, calma, calma. Tá dando 4 de dano nela? É, tô dando 2. Daí tô dando 2. Tá, é porque todos os meus piratas estão ganhando mais um por causa do Capitão Corsário. Então, tipo, ela vai ficar com 1 de vida ainda. 1 ainda. Não sabia. Mas é o seguinte, se você tirar o capitão, eu consigo lidar com ela no meu turno, hein? Ah, calma aí, irmão. Isso é de ganho de 2 cabeças, pô? Não, pô. É porque essa bicha não, tá... Não. É de 3 cabeças. Então tá calma bom, lá. Nerd Luiz. Eu tô dando no menino ali. 2, mais 2 e desilado. No Luffy? No Luffy. Ah, que palhaçada. Ele é quanto? Ele é 2-3? Ele é 2-2 só. 2-2? É. Ah, então, peraí. Não, peraí, calma dois, aí, dois. Pô. Por que peraí? É, vai sobrar... Não dá pra afundar o barco, não? Não dá pra afundar o barco, não? Não, quer afundar o barco, não, porra. Que papo é esse? Deixa eu pensar. Ô, Thiago. Tem algum bicho aí com bunda 3? Tirando ele? Quando ele morrer. Tem a Almirante, Bracket Bronze. Vai ficar com bunda 3. Ah, tu não é, mais ninguém. Tá a minha comandante, né? Mais ninguém. Mais ninguém. O resto é tudo bunda 4. Be honest. Tá. Então, eu tô É que esses dois estão 4-4 por causa da habilidade da capitã, e esse é 4-4 naturalmente. Tá. Então, primeiro trigger, eu tô dando 2 nele, ele vai ser exilado, então eu ganho um marcador, e o segundo trigger vai pra almirante. 3 de dano, ela também é exilada, eu coloco mais um marcador nele. Tá bom. Caraca, velho, que foda esse comandante, deixa eu dormir. Vai ter volta. Agora... Vez de vocês tentarem. Calma aí, por que vocês querem me matar, mané? Caralho, eu tô entendendo isso tá não. Tá sendo opressão agora, eu tô destruindo o tribunal porrada igual aqui, ó. Fala, luxo! Meu terreno pro turno. E agora tá na minha hora de brilhar, hein, galera. Caralho. Olha o seguinte. Ganha. Vou fazer um negócio. Ganhar eu não sei, mas vai dar pra fazer um furducinho. Mano. Seguinte, olha que legal. Eu vou usar uma marca... Mark of Nutinai. Eu ganho controle da criatura alvo. Dei fudendo. Deixa eu pagar o custo. E aí vai ser lógico que vai ser o Vandalus. Tá, beleza. Você rouba ele até o final do turno? Até o final do turno e ele ganha mais um. Pô, eu acho que eu virei camiseta de saudade. É, pois é, né, Luiz? Vanda do Jangraff, ele é um 5-5. Só de... Não, ele é um... Ele ganha um marcador mais ele vai ele vai ganhar um marcador mais um, mais tá, um. Tá, eu só vou te falar uma coisa. Se você me matar com o meu bicho, isso é canalice, tá? É licença poética. Não, não existe isso, não. Nada disso. Será que piratas são confiáveis, Thiago? São. Piratas entre si. Vocês não assistem One Piece? É até flavor. Oh, o Zone Piece é fora da curva, não vou Nossa, falar disso. Fora da curva. Cara, então é o seguinte. Tá, até o final do turno, tudo com dano dobrado que eu tenho. Vamos lá. Vou pro combate. Algo voa aí, né, juiz? Tá tudo não, virado. Mas o voasco também é virado, né? Tá tudo virado, é. É.
Tiagão só tem um em pé, né, Tiagão? Só tem e um. E não voa, né? Não voa, infelizmente, não. Ó, se eu fosse você, batia com o teu bicho voador aí que cresce no Nerd Luz. Não, é... Cê... É que você tem mana open aí, Tiago? Você tá me ameaçando? Eu tenho três tesouros. E sim, eu estou te ameaçando. Nossa, eu bateria nele, inclusive. Caramba, caramba. Não estou blefando. Nossa, eu bateria com tudo nele. Não estou blefando. Bate com tudo nele pra ver essa ameaça, assim. Vamos ver se... Ó, peraí, tá calma aí. Deixa eu... Será? Nossa, os caras... Essa mesa aqui tem uns caras que tem lábio, hein? Os caras tem lábio. Eu vou pagar 4 vermelhos pra subir, dar mais 4, mais 0 pra ele. Tá. Vai bater 8. É, com mano, eu não tô... Não ia poder pagar com vida, não tô podendo. 4 aqui. 8, 4, voando. Tudo com dobro e vamos pro ataque, né, gente? Seguinte... Eu vou bater com esse cara no Thiagão pra ver se ele vai sustentar a ameaça dele. Pagar 8. Ele tá batendo 8 dobrado, dá 16. Então o Thiagão vai ter que eliminar ele, senão o Thiagão morre. E aí, o Avatar de Serra, que vai bater 12, que vira 24, vai no Nerd Luiz. Eu já virei camiseta de saudade. É. E aí... Vai ser só isso, porque se resolver isso, os dois morrem, eu mato... Ah, tento matar a Andressa depois, vamos lá, foi isso. Meu Deus. Então, eu acho que você... Eu acho que você me matou de qualquer forma, mas pra provar que eu não estava blefando, eu vou usar a melhor carta desse deck. Vou pagar 2 tesouros aqui. A mulher do Arcanus, porra! Destrói o artefato alma! Porta... É, ele é um artefato, realmente. É, então. Mas aí, né, o que, que eu vou fazer? Eu vou... Agora vamos... É, tá declarado os ataques, né? Uhum. Então, você tá destruindo ele, né? Isso. Tá batendo você. Tá bom. Então, vamos lá. É, tem que fazer isso, porque senão... É, eu vou pagar uma vermelha. Sacrifica o anjo aí. Não. A gente tu, rapaz. E aí, pô, o pior é tá full prepper de então, eu falei. Verdade, né? Verdade, porque esse bicho vai morrer. Devia ter batido na mesa. Você escolhe quem quer morrer, pelo Thiago ou pelas minhas mãos. Verdade, né? Pô, mas como o Thiago... Pô, máquina, esse não, momento você em casa ganhar, tá com... Mas você vai ganhar vida, amigo. Você é verdade, você vai ganhar. É, vou ganhar bastante vida. É verdade, você vai ganhar muita vida. Eu vou ganhar vida, eu vou ganhar 16, no caso, que é o que eu vou dar em você. Pô, é isso, né? Eu vou dar os... vou sacrificar ele. Tá. Dar os 16 no Thiagão. Tá. Recuperar 16. E o outro lá, o 12-12 bateu no... Olha o que eu tinha na mão. Olha, sabia que tinha maldade. Ah, pela que é feitiço, né, mano? A sua menina tá com quanto de vida agora? É, esse daqui tá com 28 agora, mas tapado. Meu Deus. Tapado. É, Dedé, a conta é simples. Eita, caralho. Ah, porra, peraí. Desconecte tudo. Ah, segunda vez. Desconecte tudo, o que adianta? Já morri, porra. É, morreu. Tem que desconectar. Só se eu pegar um salve com... Errou o time, Thiago. Errei, vamos lá, rapaziada. Tinha que botar o... Vai fazer... Ressurgidos mortos. Mais alguma coisa, Douglas? Não. Vai lá, Dedé. Vamos lá, vou tentar. E tu. Calma. Pronto, voltei. Pode jogar agora. Pelo Korvac, eu vou tentar. Pelo Korvac... Pelo Korvac. Se a gente der ban no Korvac, ele ganha os pontos. Eu só tô feliz que esse deck rodou. Jogou. Matei dois. Joga bem legal. Hora, esse deck é muito da hora. A carta que você inventou é boa. Top deck, hein? Oi. Ah, tinha que jogar na mesa, pô. Uhum. É, porque eu ganho. Ah, não, terreno. É um terreno que entra virado, eu ganho de vida. Importante um de vida. Importante, nessa altura do campeonato. E vamos lá. Você nem precisa matar ele agora, é só matar o comandante dele. Eu tenho uma carta aqui. Eu posso jogar.
Do cemitério? Posso jogar do cemitério. Nossa. Ser de grátis. Caralho, né? Só DDH esse jogo, na moral. Eu não sei. Vamos lá. Eu devia ter batido com o Vândalos nela, só pra tirar um bloco. É verdade. É verdade. Você ia perder eles de qualquer jeito. 5, 6. Ia bater 10, né? 7, 8 manas. Tô castando ela. Eu exilo 3 cartas do topo e eu posso jogar elas até o meu próximo turno sem pagar custo, porque eu fiz do coiso. Quando eu faço do coiso, ela é exilada. Quando eu faço do coiso? Então, eu coloco mais um marcador aqui, vou exilar 3, 1, 2, 3. Coloco... Olha que lindo, 2 terrenos. Eu vou botar mais um marcador nele, 6 marcadores. Vamos ver aqui, temos... 2 terrenos e... Ela é Gavaniano. Exile o card do topo, só que ele morre durante o seu próximo turno, se eu posso pegar a carta. Bom, eu vou castar de graça o Legal Viana, vou exilar quantos? Uma carta só. Ok, isso, tem cascata. Pera. Motor da engenhosidade cascata. Ah, tem 7 mana. Mas... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tenho 7 manas. Tá. Vou castar esse cara aqui. É, ele tem cascata, eu pago um, sacrifico um artefato, devolvo esse cara pra minha mão. Eu vou dar cascata pra 6. Uhum. Colocar um marcador no Doctor. Meu Deus. Mais um terreno, vou colocar mais um marcador no Doctor. Só tem terreno aí? Graças a Deus. Path of Exile. Nossa! Mas o Path é o que dá o terreno ou é o que dá vida? É o que dá terreno, né? É o que dá terreno. Eu lasquei. Eu tô exilando a sua menina de muita vida. Não, ela não tem vida, ela tem poder, né? É. A sua menina de muito poder. Consequentemente, resistência tem vida. Como é exilada, eu vou colocar mais um marcador... Você pode buscar um terreno básico, Douglas, e botar em campo de batalha virada. Eu acho que eu morri, mas tudo bem, vamos lá. Eu acho que eu morri, mas tudo bem. Vamos fazer os triggers, né? Isso aqui vai pro fundo. Opa. Fundo. Que isso? Combate. Combate... Vou te bater com o War Doctor, te bater com a Clara, te bater com a Fênix, te bater com o bicho 8-8 também. Vai trigar o War Doctor 2 vezes, eu tô te dando 18 de dano. Uhum. Na cara! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais 19 atacando. 19, 20, 21, 22. 22 atacando. Pois morri. Morreu! Tá rindo. Morri. Corvac. Isso, Corvac. Caraca, é isso. Na moral. The Doctor's Wings. É isso. Temos duas vezes. Duas vezes seguidas no mesmo dia. Dedé ganhando com dois decks de Doctor diferente. Tá, de nada, agora, tá? Agora vem o especial, Corvac. Em duas semanas diferentes no YouTube, Dedé ganhando com dois Doctor diferentes. Se vocês perderam o jogo de semana passada, quem tá vendo no YouTube, ou quem tá assistindo a live e perdeu o jogo anterior, vocês precisam assistir esse jogo no YouTube, já tá no YouTube. Então quem estiver assistindo isso aqui agora, pode ver lá depois. E, gente, eu acho que é isso, né, galera? Acho que depois de hoje podemos dizer que Doctors estão banidos aqui no do Diário Planinauta, é isso? Eu ia fazer esse comentário agora. Eu acho que tem que banir pros mesões casuais e tem que banir do pré-campeonato também. Pré-campeonato Doctors banidos, é isso? Sim, já tem meu voto. É isso, 3 votos aqui. Chat, vocês, chat. O Korvac não conta, voto do Korvac não. Ó, a Dedé, o Korvac e o Opix não podem votar. Boa! Os 3 fãs do Doctor Who do Brasil. Acabou a fanbase, acabou. Cara, eu vou finalizar aqui pro YouTube, então agradecer demais aqui o Douglas, o Nerd Luiz e a Dedé.
Cara, que jogo divertido. Deu pra ver um pouquinho mais do deck de piratas, né? Gosto do deck, gosto da proposta do deck. Acho que é um deck que dá pra melhorar ainda mais. Então, tipo, quem tiver na dúvida de comprar esse deck, mano, talvez espera mais um tempinho aí se achar que tá um pouquinho caro ainda, né? Espera baixar um pouquinho mais o preço, vai baixar o preço. Tem cartas muito boas nesse deck e tem espaço pra melhoria também enorme. Então, se você curte esse tipo de criatura, que são os piratinhas, gosta de jogar essa brincadeira, faz tesouro, rouba carta, não sei o quê. Cara, esse deck é um deck muito gostosinho de jogar, tá? E com espaço bastante de melhoria. E tamo junto, queria agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo aqui no YouTube, né? Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal se não forem inscritos, tá? E se já são inscritos, guys, indiquem aí o canal pros seus amigos, seus grupos aí de amigos, amigas que jogam Magic também, que de repente ou tô começando agora, ou já jogam um tempo, mas, pô, curtem consumir o conteúdo de vez em quando e tal. Aqui no canal tem bastante conteúdo de gameplay, conteúdo informativo, enfim, conteúdo de ajuda aí pra comunidade. Eu tenho certeza que a galera vai curtir bastante. Dê essa chance aí, peça pra galera dar essa chance aí pro canal. Se você já é inscrito ou inscrita, compartilha aí com um amigo ou amiga. Peça pra galera ajudar, pra gente poder bater os 20 mil inscritos logo, hein, galera. É isso, ó, tamo junto, beijo no coração de todo mundo que assistiu no YouTube e até a próxima gameplay, o próximo vídeo aqui no canal. Falou!